gente lo puedo decir. No, correnteza que você faz nada mais rápido. Cuidado e sai, fica na plataforma, viu? Se for marcado, não fica ali, ó. Não fica na beiradinha, fica na plataforma. Cuidado, viu? O peixe. Ah, tá aí. Tá. Cuidado. Rapaz, vocês cortaram esse barulho muito tempo. Tem não alguém, era pra você cortar. Tem alguém não, que tá cortando desde o. Já avisou cara. Quem cortou, apareceu o nome. Pega o baiacu.
caralho. Aê. Show, bem mais esse aqui é bem mais tranquilo que o outro. Eu ganhei o item, cara. Os caras pegaram o pet. Esses pet aí, ó. Tu ganhou um pet, cara. Pede nós aí, mano. Alguém quer um pet? Dá uma roda no pet aí. Alguém vai querer a luva de couro? Vai tacar no pet. Vou ganhar do Raulinho, já não vem por muito. 50 caras, quem tá perdendo a gente aí, pô. Boa, caralho! Ô, Mercy, precisa desse pé aí. Passa o pé que ele é mais.